papiros que diziam. Em seus papiros, Papillon já me dizia que nas torturas toda carne se trai. E normalmente, comumente, fatalmente, felizmente, displicentemente, o tempo se contrai. Que vomitavam para terras, nas casamatas, casas vivas, casas boas, e nos carinhos, meus filhos, tem o casamento, o rompimento, o sacramento, o documento, como casamento, quero mais te ver. Tchau! Com aflição. Não é pálido nem viscoso. Os meus cametas se agrupam no meu som. E as carolinas, meninas, refrei. O compromisso, suplício, rebuliço do cortiço. Chamo o padre Ciso para me vencer. Yeah! Yeah! Com devoção.